Este jacaré pegou uma tartaruga e, utilizando toda a força de sua poderosa mordida, ele estraçalha o resistente casco da sua presa. Sente a pressão. Agora é só quebrar mais um pouquinho a crocante tortuguita e depois engolir. Ah, e para quem está se perguntando como vai sair, saiba que esses caras conseguem digerir tudo, até mesmo o casco. Sinta pressão, neném!